Pode. Por quê? Ah, mas eu não vou abusar, não, mano. Eu vou ser consciente. Se fosse os Steelers, eu não media esforço. Mas como não é, eu vou tentar. E outra, não vai ser fácil de achar, não. Vai ser muito difícil. Lembra que eu falei pra você? Os ingressos acabaram em 15 minutos. Na Alemanha. Aqui vai ser difícil demais conseguir. Fala, Harry, como é que você tá? Fala, Manuel, tudo bem? O Cartola fecha hoje ou fecha amanhã? Fecha hoje, né? Ih, mano, deixa eu montar meu cartão. Jogo da NFL. Ingresso do jogo da NFL. É amanhã? Ah, tá, ufa, nossa. Eu tenho que fazer o Cartola aqui, mano. Obrigado. Obrigado pela informação. Eu tenho que fazer o cartolado, dar cartolada hoje. Eu tô vendo pra poder ir, mano, mas. Eu tava pensando. Tô pensando em ir, né? O problema vai ser arrumar o ingresso. Ainda não tenho o nível de influência pra conseguir arrumar, então vou ter que comprar. Isso, na área do Corinthians mesmo. Aí tava falando que o segundo jogo na Alemanha, os ingressos acabaram em 15 minutos. E a fila de espera era de 2 milhões de pessoas. Eagles e oh, droga, Eagles e Packers é o jogo. Hoje tem jogo e não conta no Cartola. Por isso que eu achei que o Cartola ia abrir hoje. Porque eu sei que tem jogo hoje. Aí eu falei, ah, vai ter jogo hoje? É isso mesmo, o Cartola fecha só amanhã, mano. Ah, Eduardo Ferrari. Eduardo Ferrari também pediu. Ixi. O Eduardo já passou do limite, ele tem que sair da outra liga para participar aqui. É, então. Vai ser difícil arrumar, cara. Sem contar que eu não sei nem quanto é que vai custar, né? Seu time já tá jogando no Galo? Aproveita que dá para mudar ainda. É amanhã que fecha. Esquenta de cabeça, não. Vamos lá. Olha a galera que tem. Uma galera no futebol da Arábia, ó. Não deu pros espanhóis, né? Só vai sobrar o Real. Se tudo der certo, né, mano? Se Deus quiser, mas é muito difícil. Amanhã é muito difícil o jogo. Ah, o Galo pega o Criciúma. Ah, e o Galo pega o Criciúma, tá fora da rodada. Os caras são espertos, hein? Tiraram o Galo porque o Galo pega o Criciúma. Deixa eu passar pelos. Vou mostrar aqui a tabela dos jogadores. Porque a gente tá no final do Brasil, né? Tá, ok. Vamos lá, nesse momento agora tem os super salários da Arábia, os quatro maiores, excluindo os super salários da Arábia, Cocado é o melhor salário, 2.634. Aqui tá o grupo dos 2 milhões. Nossa, eu já nem tô mais. Eu tava perto do grupo. Ué, diminuiu meu salário? Meu salário, eu diminui meu salário para continuar no Chelsea. Olha, interessante. Também estamos com 33, né, meu? Já na série aqui. O pessoal tá começando a
Ah, já quase vazar. Com over os melhores jogadores do jogo, tá aqui o Clube dos 200, Vitor Lorenzo, Herbert Guedes, Isaac, Isabela, Arthur, Thales, Gary no gol e Mudryk, todos com 200 de over. Detalhe que são quatro jogadores de Angola, dois holandeses e dois canadenses. São jogadores com 200 agora na série. O Ronald Araújo eu não vi. Eu só vi o pênalti. O pênalti foi amador também. O pênalti hoje do quando eu vi, eu falei, não acredito, cara. O cara foi contra todas as cartilhas do futebol possíveis e imagináveis para fazer o pênalti. Bom, jogadores em preço, excluindo a galera que não está à venda, né? O jogador que tem o preço mais alto aqui, 490 milhões, é o Isaac. Já tá perdendo over, é 33, né, mano? Daqui a pouco a gente vai aposentar, começar a aposentar o pessoal aqui. Isaac, Arthur, Juan, Rafaela, Danilo e Gary no gol. Acima dos 400 milhões de valor. Mandou? Vou ver. Você viu que foi em última rodada? Eita, mano, o que que você fez de errado? Quem que você escolheu? Já vou ver já, o Gabriel. Quem mais jogou jogos aqui, né? Nesse final de ano é o pessoal do Brasil, né? O Ricardo Salomão com 63 jogos no Fluminense. O Christian com 53 jogos jogando pelo Fortaleza. O John Carlos lá no LA Galaxy jogou 28 jogos. Tá aqui a galera. Nem lembra quem você escolheu? Eita. Primeira rodada do Cartola é difícil. Ainda me deu bem que eu botei o maluco do Flamengo que fez gol lá, o uruguaio lá. Ainda me dei bem nisso. Mas não foi fácil não. A artilharia, nós temos o pessoal. Olha, o Gary no gol tem 17 gols lá no Liverpool. O mesmo número de gols do Everton, fenômeno, só que com um jogo a menos. O Arthur também tá bem, mano. 16 gols no Newcastle. O pessoal fazendo gol esse ano, hein? Fez 32 pontos. Agora precisa se recuperar, hein? Nas assistências com 13, Herbert Guedes. Lidera aí no Brasil o Ricardo Salomão. O Ricardo Salomão foi bem esse ano, hein? Fala, Pedro. Como é que você tá? Boa noite. E o Pablo chegou a 70 gols. Pablo gol. Aqui os goleiros. A média na temporada. O Everton, o Kiko. O pessoal da Arábia tá com a média muito boa. Já era esperado. Tirando a galera da Arábia, o Kaique Lucas lá na Juventus. Rafael De Flaes também do bem no Chelsea. Pablo faz gol, hein? Total de jogos na carreira, quase 800 jogos oficiais. O Cocado vai chegando. Beduana também tem 767. E aqui a galera com mais de 700 jogos oficiais. Olha, eu tô aqui também. Joguei muito jogo também. No descanso. Também deu sorte também de se machucar muito pouco também. Tem uma galera que não jogou aqui ainda, né? E o artilheiro do confronto é o Vitor Cocado ainda, mas sempre fala, né? O Zé da Manga tá tirando essa diferença, vai acabar sendo o artilheiro. Ou não, né? O Zé da Manga tem 32 anos. Será que ele chega ainda no Cocado? 22 gols de diferença ainda, apesar do Zé da Manga ter jogado exatamente 200 jogos a menos. Então ele tem. Ele tem um gol a menos para cada 10 jogos que o Cocado tem a mais. 200 jogos, 20 gols. 22, né? Então seriam um gol para cada 11 jogos. Cada 11 jogos que o Cocado jogou a menos, ele tem um gol a menos. Ele tem um gol, ele, para cada um dos jogos que ele jogou a menos, ele tem um gol.
Primeiro um gol. Eu coloco o Vitor Roque. É, o Vitor Roque se deu mal. Mas é adaptação, cara. Adaptação. Às vezes é adaptação, não tá indo bem lá. É só questão de paciência e adaptação. Fiquei sabendo se igual a liga na última rodada, né, do Harry Potter. Jogos pela seleção, nós temos o Mário, o Couto Rives, o piloto Ronaldo. Pessoal aí com mais jogos, pessoal ainda joga, que nem a gente viu no vídeo passado, mas sempre gosto de ver novamente. O Ronaldo pode aumentar os jogos pela seleção. Trives não, Trives aposentou. Aposentou agora em julho. E o Mário ainda pode jogar mais ainda. Então o Trives parou pela seleção. O artilheiro de seleções também é o Cocado, né? Tem 96. O Gary no gol tem 13 gols a menos, só que jogou mais jogos, né? Aqui é o inverso. Gary no gol jogou mais jogos. Assim como o Alisson já parou na seleção. Cocado já parou na seleção. Cocado também já parou na seleção. Então a dúvida é se o Gary, que eu sei que o Gary ainda tá jogando, porque tem esse Azinho aqui. Se ele ainda pode tirar esses 13 gols ainda para talvez ser o maior artilheiro de seleções, essa versão do confronto. A média, a Rafaela de Flash, no momento na temporada atual, tinha a melhor média, 8,82. O pessoal vai muito bem, né? Aqui a galera com mais de 8 pontos de média: Rafael, Isaac, Felipe, Ebert, Gary e o Gustavo. Vamos ver agora a campanha dos clubes, né? Que terminaram sua temporada na América do Sul. Deixa eu só uma vez se Al Hilal. Al Hilal classificou na Champions da Ásia. Al Ittihad também. E o Al Nassr também. Todo mundo passou. Ainda tem mais um jogo aí. Ah, não passou ainda, não acabou. O Al Nassr e o Al Hilal já estão. Ah, já estão classificados. Já. Então, eles vão jogar com as quartas de final que vai começar no segundo semestre. O Amazonas terminou a Série C. Vamos ver assim que é melhor. O Amazonas caiu, né? Caiu para a Série D. Vice-campeão amazonense. Jogou também as outras competições. Então, o Cauã vai ter que achar outro lugar para jogar. Ou ficar lá, né? O Arthur tá no Atlético, no Galo, do Furacão. O Furacão ficou em quinto. Palmeiras ganhou. Cara, ou é Palmeiras ou é Flamengo, né? Nessa série aqui. Ganhou o Campeonato Paranaense. Caiu na fase de grupos, ficou em terceiro na fase de grupos da Libertadores e caiu nas quartas de final da Sul-Americana e foi vice-campeão da Copa do Brasil. Rolezaço aí do Atlético. Vamos ver o Bahia aqui. Pode quebrar o tabu, nunca ter vencido. Vamos ver isso daí. O Bahia ficou em 12º, vice-campeão baiano. Caiu na semi da Sul-Americana, quartas da Copa do Brasil. E caiu na Copa do Nordeste também. O Campeonato de Estrela Vermelha já acabou? Eu acho que não. Acho que acaba. Exatamente. Só acaba no junto com todo mundo. Fluminense tem 2 inscritos. Ficou em terceiro no Brasileirão. Vice-campeão carioca. Vice-campeão da Sul-Americana. E caiu na semi da Copa do Brasil. Bela campanha do Flu, hein? Ah, convocaram a seleção? LeBron, Curry, Durant, Embiid. Tenta o Kawhi. Devin Booker, Drew Holiday, Anthony Davis, Anthony Edwards, Adebayo,
E o Tyrese Haliburton. É, é um. Como é que chama? É, esse é um. É um novo. Ai, mano. Esse sim, equivale ao time de 92, hein? É, esse é o novo Dream Team. Esse é o. Essa é uma versão real do Dream Team, hein? Pelo jeito, não deixaram ninguém de fora. Foi todo mundo. E por que que esses. Ah, se reuniram porque os Estados Unidos perdeu, né? Aliás, a história do Dream Team é a mesma, né? Os caras perderam jogos também. Os Jogos Olímpicos, acho que eles perderam. Aí os caras falaram, mano, perdemos porque não foi os caras. Aí os caras devem ficar falando, peraí, vamos levar os principais aqui pra você ver qual é que é. O Fortaleza caiu, 18º, caiu pra Série B. Campeão cearense. Caiu nas quartas a Sula. Caiu na segunda da Copa do Brasil e na semifinal da Copa do Nordeste. É, então eles perderam a Copa do Mundo agora e o pessoal ficou mordido. Eu lembro que eu até falei disso na época. Eu vi uns programas lá no, no nos Estados Unidos, o pessoal falando sobre isso, os caras ficaram revoltados. O pessoal ficou incomodado. Então, acho que eles montaram. Quem que é o treinador desse time aí? Apesar de que pouco importa, né? Tem o Vascão ainda aqui. O Vascão ficou em 10º no Brasileirão. Campeão carioca, semi da Libertadores. Quarta fase da Copa do Brasil. Steve Kerr. É, realmente, os caras não vieram pra brincar mesmo, não. Até o Santos aqui, né, do ajudante. Ah, o Santos ficou em quarto no Brasileirão. Campeão paulista, quartas da Libertadores, semi da Copa do Brasil. O Santos também foi bem. LA Galaxy aqui também, do John Carlos. Na posição final da MLS, fica em 16º. Jogou a CONCACAF Champions, caiu na primeira fase. Jogou a taça das Ligas da América do Norte, caiu na semifinal. E na Copa dos Estados Unidos, o Amarante caiu na quarta rodada. Faltou mais alguém? Ponte Preta aqui, ó, do Daniel. Ponte Preta ficou em 10º na Série C e não passou na fase de grupos do Paulistão. Os caras vão massacrar. Não, esse time não tem como ser prata, mano. Nem que eles se esforcem, mano. Nem que eles joguem só remissão de 3. Acho que eles não vão perder. Tem cara bom pra jogar na defesa, tem cara bom pra jogar no ataque, tem cara bom pra jogar na transição. Tem, ó, de três. Aí tem o Curry. O Kawhi também pode entrar nessa. Aí você bota o Tyrese Haliburton. Pesado, mano. Difícil. Perder não perdem, não. A questão é qual o caminho que eles vão fazer, né? Mas é nível Dream Team, cara. Nível Dream Team, sem dúvida nenhuma. Não tem uma seleção que seja remotamente próxima. Nem botando a Grécia com o Yannis. Talvez a Sérvia, né? Falam que a Sérvia costuma ter uns caras bons lá. Se os caras vierem. Coisa que. É o que eu tava falando. Fala, Reginaldo. Já bem-vindo. Então, mesmo se a Sérvia vier, Jokic, é o Jokic e o coisa e o outro maluco do Dallas lá, né? São os dois sérvios, não são? Então, Jokic e o outro também, ele também não é sérvio? O Doncic, então, acho que Jokic, Doncic e o outro lá, mano. Ah, não, é o Luka.
É, então, acho que os dois são sérvios. É o Jokic, o Do Jokic e o Doncic, isso. O Luka Doncic e o Jokic. Se os dois jogarem, faz um barulho, mas não sei se é capaz de ganhar, não, cara. Mas faz um barulho, mas. A não ser que o Jokic jogue, tipo, mano, muito. E o Doncic seja, tipo, aquele cara do Dallas afiadíssimo, tá ligado? Fala, Davi. Vamos ver. Daqui a pouco a gente vai ver. A gente tá vendo, né? Portugal aqui. Talvez a Sérvia. Talvez a Sérvia. O Santos a gente já viu. E o Vasco também. Ó, David, seu time tá em último, por enquanto, na Premier League. West Ham. Tá jogando Conference. Tá jogando tudo. Ah, esloveno, isso. É esloveno. Ah, então não tem mesmo. Se fossem os dois juntos, se reunisse a Iugoslávia, a antiga Iugoslávia, até podia dar graça. Entendeu? Tinha que. A Rússia tinha que baixar lá, unir a Iugoslávia só pra jogar as Olimpíadas. Aí podia dar uma coisa legal. Senão, não tem muito o que fazer. Seu jogador, Davi. Tá aqui no Manchester. Carrega sozinha. Não, que vai chegar, vai, mas aí não vai ganhar. Desse time dos Estados Unidos aí não ganha. Se tivesse os dois, aí jogando, Jokic jogando tudo e o Luka jogando tudo que pode, aí pode dar alguma coisa. Poderia dar, poderia, né? Mesmo assim não é favorito, entendeu? Seu treinador tá desempregado? Tá, Manuel. Você treinou o Racing. Qual é que o Racing vai cair? Daqui a pouco você não vai poder mais escolher, hein? Ó, tem um monte de time aqui. Quer escolher um? Ó, pode escolher qualquer um. Tem Manchester United, Crystal Palace. Ó, não falta time. Estados Unidos versus o resto do mundo, acho que ganhava, eu também acho. Conseguiu o Jair? Dali, boa. Fala, Chris Horner apareceu ontem. Ainda existe, existe o Gabriel. Fala, Max, como é que você tá? Mano, você tem esse trabalho de fazer tudo isso, cara. Pelo menos se inscreve todos esses caras aí no meu canal, por favor. Pra ajudar o canal. É. Cadê o Gabriel? Você tá no Sturm Graz. Da Áustria. Tá em segundo no Austricão aqui, ó. Tá bem atrás do RB Salzburg. Manchester, pode? Quer pegar o Manchester? Me fala aí que antes de eu avançar eu já boto você aqui. Quem mais tá aqui? Ó, o Fufti, o Cronos. São o pessoal que tá sem clube. Vai pegar? Tá. Nossa, tô escrevendo. Tô escrevendo com o negócio na mão. Então, Davi, agora é teu novo treinador. Como você tá? Cadê o Marcos? Tá aqui no Palmeiras. Acabou o ano. Jogou 3 jogos, fez um gol no Verdão. Saiu da Série B e o Cruzeiro caindo. Cruzeiro do Z4 brigando com Galo, sério? Ganhou alguma coisa? Você ganhou? Não tem. É um monte de título. Aqui é um monte de coisa, mas não tem os títulos, né?
É que os caras estão botando vitória em eliminatória. Mas tá esperando alguma competição na UEFA? Tá, Champions. Tá aqui, ó. Tá em décimo por enquanto na Champions. Falei, já vamos aqui na Champions agora. Até o dia 6 de fevereiro. Ah, se quiserem saber quem ganhou o campeonato, né? Só pra mostrar, a gente já viu que o Palmeiras ganhou. Ah, só pra mostrar uma coisa do brasileiro, ó, que eu tô falando pra vocês aqui, ó. Quer ver? Palmeiras é hexacampeão brasileiro seguido. Antes, isso. Terminando com o tetra do Flamengo, que foi o último campeonato. Tirando três campeonatos do Galo, só deu Palmeiras e Flamengo. Palmeiras é hexa-brasileirão. No vice, de vez em quando, pinta o São Paulo, o Santos, o Inter. Brasileirão pegando fogo, hein? Sul-Americana. O Boca, bicampeão da Sula. Sula até mais variado, né? Mas já tem 3 anos que não ganhou um brasileiro na Sula. Atlético vice Flamengo. Exatamente. Ó, e na Libertadores, o Palmeiras ganhou mais duas, quatro, seis Libertadores. O Palmeiras foi tetra seguido, ó, quando começou a série. Agora, mas só dá brasileiro, cara. Tirando o Boca aqui em 2029, todos os anos foi brasileiro. Campeão da Sula 2024. Boca ganhou duas Sula. Ah, e o Coxa ganhou também, ó. Fala do Coxa. Coxa é campeão. Eu lembro desse ano que era um treinador inscrito do Coxa. A gente viu, acho. Ah, não, a gente não viu essa final. Teve uma final de Libertadores que a gente viu. Acho que foi a do. Foi o Santos ganhou. Acho que a gente viu uma dessas aqui que o Santos foi vice. Acho que foi Santos e São Paulo, acho que a gente viu. Deixa eu ver o time. O Galo tem o Belotti, o Char. Valerro, Coronado, Alexandre, Lewis O'Brien, Paulinho, Hulk. Nossa, o Galo tá lá embaixo. Então, passei por lá, não vi título, né? Isso, a gente viu o Santos e São Paulo, lembro. Você ganhou a terceira divisão da França em 2032. É o seu título. O Felipão brigando para não cair. Com essa seleção aí. Não ganhou nada. Não, na Áustria não. Na Áustria é difícil. Tem o RB Salzburg também, né? Na Áustria é pegado por causa disso. Mas vamos lá, né? Quem sabe? Fala, José. Como é que você tá? E aí? Tudo bem? Tudo bem. Vamos ver como é que tá seu jogador. Quer saber como é que ele tá?
Cadê o José aqui? É o José ou é o João? Qual que é o nome do seu jogador mesmo? Era o João? Não lembro. Ou era só o treinador? Melhores laterais? Fundo do United. Quem são mesmo? É o. Ó, você tá na do Real Sociedade. Real Sociedad não ganhou o último campeonato? Aqui tá em sexto. Tá na Champions. Se não me engano, foi campeão espanhol. Esse time Godoy, os caras tão voando. Acho que o pessoal não tá vendo, aí o pessoal não sabe, entendeu? Só vão saber quando enfrentarem os times do eixo. Aí que vamos saber. Até lá, tá, até lá é secreto isso. Ah, eu tô do lado errado também, né? Na coisa aqui, peraí. Nessa live tem que ficar pra cá. O Cuca tá voando. É então, normal, né? Nenhuma surpresa, a bem da verdade. Muito bom treinador. Eu gosto dele. Como técnico. Você não acha que tá voando? Tá voando, mano. Cuca. Quer quebrar o tabu? Ah, acho que vai fazer um jogo bom, mano. O jogo é difícil. Amanhã o jogo é muito difícil. Então, tem que jogar muito consciente. O jogo no Bernabéu, o time foi muito consciente. Sendo consciente, o jogo acontece, entendeu? Real tem qualidade para ganhar, mas tem que ser consciente. Nossa, cadê o Liverpool? Ah, tá em terceiro, que susto. Falei, ué, cadê o Liverpool? Até agora foi o Cuiabá. Ganhar com grande facilidade, o Cuca vai atropelar todo mundo. Furacão campeão brasileiro, 100% confirmado já. Fechou com o Ganso. O Ganso vai ter perna pra jogar, mano? Aí eu contratei uma vez lá no Corinthians do Ganso. Ele até que ia bem, mas não tinha muita perna, não. Literalmente, coitado. Cara, o campeonato inglês tá bom, hein? City, Arsenal, Liverpool, Chelsea, Tottenham, Norwich, todos separados por apenas 3 pontos no final do primeiro turno. Tecnicamente, não, tecnicamente vai. Se conseguir fazer o cara só que no comando, aí sobra. Supercomputador fizeram 10 mil simulações na Serie A e ganhou. O Atlético levou 10? 10%? Um décimo? Isso é bastante, mano. Mil? Ganhou mil de 10 mil? Fosse hoje? Ah, eu tô esperando. Você sabe que eu escalo no final. Vou escalar em cima da hora também, mano. Yes, Liberty! Oh, Liberty, you come a little late.
We had Manchester United, but Manuel already took it. But we have team available. Pensou em fechar com o Gil. Da hora, Davi. Eu gosto da. O time do Davi lembra muito o Ajax lá da SAF Draft. Quem corre é a bola. Because you just appear right now. He came first. Palmeiras e Flamengo levaram juntos 40%. Ah, sim, aí é normal. Let's see. We have some big teams. I don't know if we have yet, right now, but we have. Ah, but you are already on a team. You are already on Sassuolo. You just took Sassuolo's job, which is in last place in Italy. Your coach took this job. Então, isso aí, mano. Série B é pelo jeito. Segredo da série B é experiência, pelo jeito. I can't do anything right now, Liberty. You know that I can't do any stuff. We need to wait until you get fired. Então, há 8 jogos sem tomar gol. É isso que eu falo, mano. Isso aqui na série B é a bola no pé. Trouxe o Vanderlei também, é, viu? 0 gols. Vou falar pra ele, 0 gols sofridos. 0 gol sofrido. Bolasso na Criciúma. Aliás, ele tá jogando bem? Tava te montando que vem, até lá vendo pré-contrato, já começa a estudar. É isso aí, faz uso do pré-contrato. Fala de pré-contrato, eu lembro do EA Sports FC. Da série lá, eu descobri mais um glitch pesadíssimo no EA Sports FC. Você contrata o cara pro pré-contrato antes de abrir a janela, o cara já vem na janela seguinte e já chega pro seu time. O contrato do cara vai vencer só no final da temporada. Você contrata o cara em dezembro, só vai vencer em junho. Você contrata o cara pro pré-contrato em dezembro, quando começa a aparecer os avisos de final de contrato, o cara chega em janeiro pro seu time. Série B, assim, é melhor que todas as segundas divisões, tirando a Championship. Olha, mano. Eu acho que é, viu? A Série B do Brasil é muito forte, cara. Se fizesse um campeonatão de Série B, só de time de Série B. It's in the game. É, eu pude constatar isso na. Eu lembrei que a tem que gravar, né? Mas vou gravar de novo. Aí eu soltei. Só que eu vou soltar dia sim, dia não. Agora os episódios. Que aí fica melhor. Mas acho que, cara, Série B é verdade. Qual outra? Championship sim, Championship é pegada. Championship é pegada. Mas aí depois da Championship é a nossa. A nossa Série B, que vira e mexe, tem time campeão do da Copa Continental. Já teve o Vasco, entendeu? Já teve o Fluminense, que já foi campeão. Que foi o atual campeão, né? E já teve o Corinthians, que já foi campeão mundial. Entendeu? Palmeiras hoje,
Tipo, é um campeonato bem difícil, cara. Bem difícil mesmo. É, um championship. Não, é, sobem os dois primeiros e os quatro seguintes, né, do terceiro ao sexto, fazem, cara, semifinal e final, cara, dificílimo subir. Luxemburgo Júnior pode ir ou pro Minnesota ou pro Filadélfia. É, parece no topo. Ah, eles estão em décimo, né, mano? Por isso que o Manchester tá sem técnico, né? Não era de se esperar. E o Tottenham começa a surgir, mas o Tottenham tem um jogo a mais ali. Acho que é por aproveitamento é Arsenal, Liverpool, Chelsea, depois o Tottenham. E o Bolão? Então, Bolão eu não entrei, cabrão. Eu nem vou entrar porque eu não vou conseguir fazer, mano. Bolão é bom pra quem faz bet, hein? Aliás, vocês estão fazendo bet com esses negócios tudo, esses. Todos esses esquemas aí, essa arbitragem da primeira rodada já mostrou claramente que vai ser o campeonato, né? Eu não tenho dúvida nenhuma. Eu falei isso ontem, né? Vou falar isso de novo hoje. Eu não tenho dúvida que, meu. Tipo, eu não tenho. Assim, não vai fazer conteúdo, mas eu diria aqui. Eu queria com uns 80% de certeza que. Todos esses erros de arbitragem, tudo que tá acontecendo tem a ver, tem coisa a ver direto ou indiretamente com o Bet. Entendeu? Eu não tenho dúvida. Que tem alguma coisa a ver. É, o Tessner tá tentando provar. Seria legal se ele conseguisse apresentar alguma coisa. Se não der, não dá, né? Então, afastaram três juízes. Mas daqui a pouco não vai ter mais. A não ser que comece a fazer que nem na Arábia lá, mano. Chama os juízes de fora pra apitar, porque não vai ter. Ok. Mas tem que fazer uma parceria com a Conmebol e botar juiz da América do Sul pra apitar, porque não vai ter, juiz brasileiro não tem. Ou os caras estão nesse negócio, ou realmente o nível é muito mais baixo do que a gente tava imaginando, né? Então, o áudio. É, mano, eu nem ouço esses áudios, cara, pra não passar raiva, cara. Parece que tipo, os caras ficam numa gritaria, tipo, é que não tem. Eu falei isso ano passado. Parece que não tem uma hierarquia. Tipo assim, é, tem um cara que é o juiz do VAR, ou seja, um cara que decide o que vai acontecer no VAR. E outras pessoas que estão lá só pra montar o bagulho, entendeu? Aí fica três caras dando pitaco, né? E o juiz ouvindo os caras dando pitaco na orelha dele. Aí ele também fala. Aí fica quatro caras discutindo. Entendeu? Ah, deixa eu ver o. Eu fiquei de ver o lance da expulsão. Não ganha e vai pro Super Mundial. Ah, mas é porque vão os quatro últimos, né? Deixa eu ver o lance. Ah, mas é porque ele ia fazer o gol, né? Nossa, foi fora da área esse lance. É que ele. Eu entendi o que ele tentou fazer ali, viu? Ele tentou ir na bola, tentou ir no corpo para desequilibrar o jogador, para ser uma disputa de corpo. Só que eu não vi quem foi que passou, passou muito rápido por ele, aí ele perdeu o equilíbrio. Aí foi e levou. Aí é falta o último homem, cartão vermelho, né? Ah, mas você nunca sabe, né, meu? Se vai deixar o cara fazer gol, você não pode. Você não vai com esse pensamento, né? O quê? Mas ele tentou não fazer falta. Olha a loucura que foi. Ele tentou, tipo, trombar, sabe? E aí, da trombada, disputa da bola. Só que o cara foi muito rápido. Aí, quando passou por ele, ele foi tentar trombar. Ele perdeu que ele botou a mão, empurrou. Aí virou uma salada mista ali. E aí já era. Mesmo que ele não fizesse a falta ali, entendeu? O cara fizesse o gol. Aí o jogo termina com os caras classificando do mesmo jeito. Ele ia ser culpado por não ter feito a falta naquele lance, entendeu? Acho que ele tem que evitar o gol, mesmo que tenha com vantagem e tudo mais, não? Jogo muito difícil. Opa, Gary no gol ganhou o Bash, o Bad the Bash.
O que resultado falava o resultado do Vasco? Ah, sim. Você já tá, desde a Copa do Mundo Feminina, né? Vermelho? Eu não vi. Do Goianiense eu não vi os rolos lá, tudo que deu. Mas o Goianiense teve um pênalti também, né? Aí o maluco vai lá e o Shailon vai lá e desperdiça o penal. Matava o Flamengo, não tinha discussão. Aí ele perdeu o penal, deixou o Flamengo crescer. Mas é isso aí, mano. Eu acho que tem alguma coisa aí. Não sei. Ou os caras realmente são, mano, ruim num nível que, cara. Amador de ruim, sabe? Eu quero acreditar que os caras não são tão ruins. Na verdade, tem alguma coisa influenciando os caras a errar. Ainda que não sejam comprados, tá ligado? Mas eles estão sendo influenciados por alguma coisa, entendeu? Fala, Manuel. Ainda tá no sítio por enquanto, né? Seu contrato vai vencer em 6 meses, não renovaram ainda. Vamos ver se vão renovar ou se você vai sair do sítio. Abriu a janela, dia 1º de janeiro. Vamos ver quantos mais vão pra Arábia. Esse ano tem Copa América e Euro. Uma cinco Champions, vamos ver, será? Quíntupla. É, então, falaram que o Fagner. Aí eu vi os caras reclamando, falando que o pessoal do Atlético tava batendo primeiro, e quando o Fagner começou a bater, eles não foram para cima, né? Mas é aquela história, né? O jogo descambou porque o juiz deixou, né? Estados Unidos, Canadá, México e a Copa América. É só nos Estados Unidos, né? A Copa América. Não é nos três também. Olha o Shell. Lendário jogador do Real Madrid tendo Pro Hilal. Chelsea agora lidera. Vamos? Nossa, mas do primeiro ao quarto, um ponto só de diferença. É nos três também? Então vai emular a Copa do Mundo, então. Lando Fagner foi no primeiro tempo. Eu lembro de ter visto, acho que algo assim no primeiro tempo. Porque eu vi o jogo, mas eu tava jogando também. Eu não prestei muita atenção, mas lembro de ter visto esse lance. Parece a Madrid ali, ó. Bayern de Munique parece estar recuperando a hegemonia na Alemanha. Colocou o Fagner como lateral no Cartola. Mas por quê? O Corinthians vai pegar quem? O Corinthians tomar gol. O jogador de defesa tem que ser para não tomar gol. Se o cara não tomar gol, ele ganha 5 pontos. Se você acertar os 5 defensores sem tomar gol, você faz 25 pontos. Você fez 27, né? Se você acertar só os defensores, você faz 25. Melhor do mundo. Pelo menos é assim que eu opero no Cartola. É, melhor goleiro acho que já premiou, né? Escota. Acho que é tudo. Jogador mundial foi o Drozdio, do Gary no gol ficou em segundo. O Pedro Luanda, dos melhores zagueiros do mundo aqui.
Piloto Ronaldo, Herbert Guedes, Manoel Júnior e Gary no gol no top 11. E o Gary no gol pela primeira vez ganhou o The Best. Boa. É assim que eu jogo, Gabriel. Basicamente é assim que eu jogo com os defensores. Ou, mas depende também do time que tá enfrentando, né? Às vezes o time que tá enfrentando é muito bom defensivamente. É, então eu lembro desse lance do Fagner. Acho que eu lembro. Eu tô lembrado desse lance. Juventude? Coringão? Então tem que botar o pessoal do Coringão. Então, vira um lance tiro na decisão errada. Eu acho que não é burrice, mano. Eu acho que não é burrice. Eu acho que eles estão tentando convencer. Eles estão atuando ali, tentando convencer de que eles estão errando. Aí você bota uma grana no bolso, fica uma rodada sem apitar, né? Essa é a minha teoria. Pra, assim, com 80% de certeza, assim. Pessoal baixa. É, então. Não, mas eu acho que o problema foi. É que eu acho, se eu não me engano, eu não tô lembrado, bem lembrado do lance do Fagner. Mas se eu não me engano, é que eu tenho que ver o lance, cara. Pareceu que, tipo, ele não queria chegar no cara, tá ligado? Tipo, ele queria chegar firme, só que o Fagner perdeu a mão, acontece. Acabou sendo imprudência. Mas não, se eu não me engano, tá? Pode ser que eu esteja falando besteira, não lembro o lance exatamente. Vai jogar fora cada com a juventude? Raul Zanu? Não, tem que assistir até o fim, viu? Isso aí é importante assistir até o fim. Os anúncios tem que assistir até o fim, cara. É isso que mantém o canal. Assiste todos. Não dá, não pula o anúncio, não. Assiste até o fim. Quanto mais assistir, melhor pro canal. Vamos ver o lance do Fagner. Eu acho que eu lembro. Eu tô lembrado, mas não tô lembrado, tá ligado? É isso mesmo, lá, ó. Tipo, ele foi chutar a bola, tá vendo? É isso mesmo. Tipo, foi mais imprudência do que eu achei falta pra cartão, tá ligado? Tipo, ele chuta. É quando chuta, a perna vai e aí a sola mata o cara da frente. Mas é dividida, né? Nesse lance, eu lembro de ter visto exatamente isso. Que eu não sei se ele foi pra. Porque ele foi com algo que na minha visão seria pra vermelho, entendeu? Eu vejo amarelo. Lance de amarelo. Agora, se não era amarelo nem falta, eu já não lembro. Aqui isso acontece muito na várzea, né? Não acontece muito no profissional, né? Então o pessoal às vezes estranha. Mas na várzea é normal esse lance aí. Não, ele foi na força. O jogo tá. É isso que eu tô falando. O juiz deixou o jogo descampar. Aí os caras começam a chegar. Porque o juiz não tá apitando nada. Então vamos. Vai todo mundo abutinar. Aí o cara foi na dividida da raça, entendeu? Já tinha dividido uma. A segunda ele vai pra rasgar também. O outro cara tinha que ter entrado pra rasgar também. Porque aí os dois iam dividir, entendeu? Na minha visão. Entendeu? Mas, na minha humilde opinião, eu não achei que foi pra expulsão, não. Pode ser que tenha uma gente interpretando que sim. Mas assim, se fosse assim, na várzea não sobrava um. Lance aí é na várzea, nossa. Mas é raro no futebol. Jogador. Eu gosto do Fagner como jogador, mas ali ele. 4-3-3, ok, Liberty. É, então, lembra que o jogo tava pegado. O Juizão tinha. É que eu falei, o Juizão perde a mão, não marca a falta. Quer falar, não, vamos ser juiz europeu. O jogo vai ter pouca falta. Só que os caras começam a chinelar. Aí o Juizão fala, não, vou. Aí é que eu falo de novo, cara. Porque tem esses bagulhos de bet, tem esses negócios de falta. O jogo vai ter não sei quantas faltas. Tal time vai fazer não sei quantas faltas. Aí, mano, não é possível, cara. Tipo, é o que eu falei, os caras tão fazendo isso pra poder atender. Aí o cara. Não sei quem é, porque não tem como você falar, cara. Tipo, você tem, sei lá, mano. É.
35 mil empresas de bet, né? Que trabalham com bet. OkLiberty. Entendeu? Você tem, sei lá, umas 40 empresas de bet. É, você não sabe. E assim, e tem essas combinações, sabe, que você faz, essas pool que você monta, que você tem que acertar um monte de coisa, entendeu? Aí nessas pool tem esses negócios de falta, de coisa, aí vai saber, entendeu? Aí os caras já sabem, tantas pessoas apostaram lá, fizeram a pool de tantas faltas. Tipo, os caras medem, o jogo vai ter, sei lá, 20 faltas. Aí você pode apostar pra cima ou pra baixo. Aí eles sabem, né? Pelo computador lá, eles sabem quantos apostaram pra cima, quantos foram pra baixo. Aí vê o algoritmo, já calcula tudo e vê onde que os caras podem ter menos prejuízo. Aí eu não sei, é o que eu tô falando. Tipo, tem muita, sabe? Tem muitos fatos que estão isolados e você começa a ligar esses fatos e fala, cara, não. É muita coincidência junto, entendeu? Pode não ter nada a ver, pode ser pura coincidência, mas te deixa, mano, uma coincidência tipo nível surgir a vida humana na Terra, entendeu? Que é uma coincidência gigantesca também, que muita gente, inclusive muitos cientistas que não acredita, tem muitas pessoas que é cética por causa disso, porque a coincidência que tem que ter para a vida humana ter surgido de forma natural é muito grande, a mesma coisa. Não sabe, não dá pra gente saber. Então, braço escancarado, o cara falou que o braço tá. Eu acho, é o que eu falo, mano. Eu não cola essa história, entendeu? O cara tá brigando com a imagem, entendeu? O cara tá tentando convencer. Ele sabe que. O cara sabe que a imprensa vai falar um monte, que vão afastar o cara. Só que ele tá botando alguma coisa. Tá tranquilo. O consenso tá tranquilo porque tá entrando no bolso, entendeu? Tá caindo o Pix, tá ligado? É apostando. Ah, mas o vermelho do Grenal já vai começar com 3 no bet lá, entendeu? É, então, ele tá vendo a temperatura. É, então, mas é, que é jogador inteligente. É verdade que você falou, Gabriel. Jogador inteligente. O cara sente o jogo. O cara tem que sentir o jogo. Isso é verdade. Você chega mais forte, o jogo tá mais pegado. Por isso que Libertadores antigamente era conhecido como um jogo de pegada, porque o juiz deixava correr. Entendeu? E os juízes deixavam correr e o pessoal sentava o aço mesmo, entendeu? No primeiro lance. É, então, ele deu amarelo. É, então ele perdeu o lance. Então, é o que eu falo. Eu não sei, mano. Eu não sei. Eu não sei. Pode ser que o cara seja muito. Os caras sejam muito. Mas, assim, tem que ser um ruim. Porque não é possível que você tenha. É o que você falou. Você tem a imprensa inteira. Tipo, e não é que, tipo, é a imprensa torcida. É todo mundo tá vendo diferente do cara. O cara não tá lá vendo aquilo e aceitando uma boa, entendeu? É o que eu falei. Teria que ser uma coincidência muito grande, tipo, de incapacidade para você botar. Você tem que ser muito incapaz para trabalhar com o negócio, entendeu? Num nível que não dá para aceitar. Se os caras estudam, você tem que fazer curso para poder ser juiz assim, né? Então, sabe? O cara não coloca, não pega um cara na rua e fala: Ô, você não quer ficar no VAR aqui? Aí dá meia hora de curso de computação lá pro cara aprender a mexer no bagulho do VAR e ele começa a mexer. Alguma coisa tem. Se apostar aqui não vai ter vermelho. É, teve gente que tava estreando. Né? Então. É, então, parece que a gente tá vendo outro jogo. É o que eu falei, não é. É o que eu falei, esse negócio não é assim, cara. Não é assim. É que ninguém pode falar isso na TV, entendeu? Eu falo aqui porque eu tô no YouTube, entendeu? E é uma ideia minha, é uma teoria até da conspiração, entendeu? Mas eu começo a ver muitos elementos que se encaixam, entendeu? E essa maluquice, cara, aí você vai cruzar os dados. Essas maluquices de arbitragem surgiu junto quando esse negócio de bet entrou no Brasil. Você pode ver, antes desse negócio de bet, você tinha erros de arbitragem. Você teve, assim, teve o Campeonato 2005 do Corinthians lá, que foi o absurdo dos absurdos também, entendeu? Mas eram coisas esporádicas, entendeu? De 2000 e, não sei, de quando que foi que essas empresas de bet entraram, cara, toda semana tem pelo menos uns dois ou três. Assim, lances claros que os caras estão fazendo errado. Ainda mais com o VAR, entendeu? Com o VAR é até mais fácil manipular. Porque é algo que às vezes pode não ser pênalti, ele pode falar que é para poder. Entendeu? Algo que é pênalti, pode falar que não é. O VAR pode falar, não, não foi. E o cara tá dando cotovelada, os caras, não, ó, tá junto ao corpo. Entendeu? Tipo, não teve intenção. O maluco olhando pro cara, dando cotovelada na cara dele, não, não teve intenção. Entendeu? É ficar nisso, cara. Essa é a realidade hoje. Até a hora que. Aí porque eu falo, se o Testor veio com essas ideias
e ele conseguir apresentar alguma coisa, cara, eu queria que fosse verdade, cara. Eu queria que fosse, porque daí derruba isso tudo, cara. Cai isso tudo. Mas você pega as coincidências, você vê período que as empresas de bet entraram, erro das arbitragens, nível de erros grosseiros, entendeu? Escalonou, entendeu? Aí você vai falar, puxa, por quê, entendeu? É, então tem que ter uma investigação. É, então, aí é coisa de Polícia Federal entrar, entendeu? Investigar, grampear telefone, entendeu? Tem que ser isso mesmo. Pedro e Mastriani. Mastriani tá bem, né? Tá jogando fino, é, né? O Mastriani tá jogando fino, eu, né? Tô ligado. Você deve fazer. Mas é o que eu falo, mas eu não sei, mano. Eu acho o que eu falo, eu não sei. Aí você tem. Aí eu falo mais, digo mais, hein? Aí você tem empresa de bet patrocinando Série B. Entendeu? Série C, se eu não me engano. Aí tem até aquela polêmica, né? Que tinha time que era patrocinado por uma empresa, só que eles tinham que estampar. A CBF obrigou os clubes a estampar o patch do patrocinador deles. O que feria o contrato da empresa que tá patrocinando o clube. Aí começou a dar um monte de confusão, porque sei lá, se tinha a Bet na camisa, só que B Bet CBF, entendeu? Tipo, tinha que ficar aqui do lado. E no contrato da A Bet não podia ter nenhuma outra empresa de Bet na camisa a não ser a deles, entendeu? Aí fala, não, a CBF fala, ou você tem ou você não joga. Aí a empresa fala, se botar, a gente vai exigir rescisão e cobrar o valor. Entendeu? Por quebra de contrato. Aí fica, entendeu? Aí você começa a ver essas coisas que não existia isso no futebol. Isso não existia. Isso aí você pega a história recente do futebol, até bom que tá fresco na memória de todo mundo hoje. Isso não existia. Isso começou a surgir tudo agora. Aí você começa a ver, aí você vai juntando. É o que eu falei, é muita evidência, cara. É muita evidência, é muita. Tá, tem muitos fatos aí que começam a se encaixar e vai um entrando dentro do outro. E você começa a ligar as coisas e fala, nossa senhora, entendeu? É, então, o Tesla tá fazendo. Vamos ver esse negócio dele. Uma hora ele vai ter que apresentar, né? Uma hora ele vai ser intimado. Vamos ver como é que vai ser isso daí. É, então. Não, caiu não. Pareceu que caiu, mas não caiu não. Tá de boa. Então, é, a série B era patrocinada. Eu não lembro quais que eram as empresas, mas eram duas empresas. Eu lembro que deu rolo. Uma empresa começou a patrocinar e as outras, os clubes que tinham patrocínio de empresa. Começaram a reclamar disso. Aí deu mal. Eu nem sei o que que deu esse negócio. Ano passado, isso daí. É, então. Exatamente. Aí você vai ver por quê. Aí, exatamente, Davi. Qual que é o nível de... A gente chama. Isso tem um nome. Chama-se colidência, né? Que é quando você tem. Quando tem conflito de interesse. Entendeu? Isso tem um nome. É, se você trabalha, no caso da CBF, futebol, é o negócio dele, comanda o futebol no país. Você vai ter como patrocinador de uma liga sua alguém que depende do que acontece dentro do campo do futebol para poder ganhar dinheiro? Tipo, o resultado do jogo, né? Mas não é de agora, né? Isso a gente fala agora acontece. É os caras que moram nos condomínios caros. Aí o dono da Bet conhece o dono, o presidente da CBF, os caras tomam vinho junto, entendeu? Fazem um monte de coisa. Aí o cara fala, ah, que tal patrocinar o campeonato? Tá, pode patrocinar, não sei o quê. Quanto vai render pra mim, entendeu? Aí os caras fecham esses negócios malucos que a gente nem sabe. Aí depois aparece lá o bagulho, entendeu? Aí o que acontece? A imprensa fala, a imprensa vai cornetar, vai falar um monte de coisa, mas depois passa, né? Não vai fazer os caras mudar de ideia. A opinião popular aqui é muito forte em alguns aspectos, mas nesse ponto ela não muda. Na CBF ela não impacta. Você pode reparar, cara. A opinião pública pesa demais na CBF. Você pode ver que a CBF não muda, cara. Não muda. Isso é o um nível. Aí você vê o um nível dos caras que estão lá. Do comprometimento com a questão do país, entendeu? Quando você tem a opinião popular pesando muito em cima e não há uma busca de melhora, entendeu? Há uma solução que a gente chama de homeopática. Você tá dando um remédio que não cura nada, entendeu? Tipo, você dá placebo.
Você dá uma cápsula de açúcar e fala que está dando um remédio pro cara. Então o que você faz? Você afasta o árbitro, ó. A gente tá tomando cuidado, nós temos compromisso com o Brasileirão. Vamos tirar o juizão do jogo. Entendeu? Aí pronto. Nossa, a CBF teve compromisso. Tem, mano. Existe isso, entendeu? Vai ser Pelicans e Lakers? Quando é que é? Agora o play-in? Sério mesmo? Ah, pensei que o play-in ainda não tivesse começado. Ah, já é mesmo, mano. Nossa, tá passando aonde isso aqui? Amazon. Depois que acabar lá, eu vou ver. Vai ter 15 Warriors. Vou ver depois. É, clube. Eu concordo, Davi. Clube não tem problema mesmo. Você pode falar o que for. Clube, porque daí é o clube tá jogando tal, aí beleza, né? E mesmo assim, tipo, se bobear, você tem dois clubes. É que jogador é mais difícil, né? Apesar de que já teve esquema, né? Começaram. Aliás, vamos lembrar que esse negócio todo começou quando pegaram jogadores fazendo esquema, né? Quando começaram a ver jogador de um monte de liga aí fazendo esquema e os caras sendo afastados, você percebeu? Eles começaram a tentar com jogadores isso daí. O cara jogava a bola pra fora, pra fazer escanteio, forçava pra ser expulso. Lembra? Teve um monte de estouro. Ah, cara, eu torço. É que assim, cara, eu falo que basquete é um esporte de personalidade, né? Então, a liga ganha mais com LeBron e Curry indo pros playoffs do que não indo, entendeu? Então, por exemplo, eu mesmo, eu gosto de acompanhar NBA, mas eu vejo playoffs até onde o Lakers joga, tá ligado? Depois, por causa do LeBron. Entendeu? Até hoje não achei ninguém que me fizesse. Porque eu sou um telespectador casual. Eu não assisto NBA regularmente, vejo, fico sabendo de tudo, tá ligado? Eu sou um cara casual. Então eu vou ver pela personalidade. Então eu vejo até onde o LeBron jogar, eu tô vendo, entendeu? Pra liga é melhor. Agora, pro esporte como um todo, sempre é bom ter gente nova, né? Ainda gosto do Memphis Grizzlies, gosto do Ja Morant. É outro jogador que eu comecei a ter uma identificação. Mas ele é muito maluco, né? Aí não teve muito o que fazer. Aí eu perdi um pouco. Eita, o Tavisson machucou sério, hein, mano? Quebrou a perna, mano. 3 a 5 meses fora. Bom, deixa eu anotar, começar a anotar os clubes aqui que tem. A gente vai ficar de olho no Campeonato Asiático também. Quer eliminar LeBron King James, né? Então. Aí, então, mas aí você tá falando um ponto que é legal, entendeu? Aí você gosta de um time, é diferente, é um outro tipo de torcedor, entendeu? Thiago também tá só com 3, mas o Mano Vitor tem 4. Tem pelo menos 4 participantes. Bayern. Liverpool, City. Manchester United tem 3. Newcastle. Bora, Manchester. Real Madrid. Nosso Daniel Duck foi pro Real Madrid. Acho que ele foi contratado agora, né?
Ah, não, ele começou. Por que eu já tirei que ele tinha sido contratado? Rennes também tem 4. Acompanha tudo só Atlético. É, então, acompanha pesado também, eu só vejo NFL. Nem brasileirão eu vejo. O brasileiro eu vejo o começo, depois eu dou uma desanimada. Bom, esses são os clubes então. Vamos ver. Ah, e aí os jogadores, né? Tem mais gente na Arábia? Não, né? Então não aumentou o número de inscritos na Arábia. Conference League. Tem o Benfica, que se não me engano, tem o Kevin como treinador mesmo. O West, ó, o time do Davi, o West Ham, tá na Conference League. Da hora. Liga Europa. O Chelsea tá na Liga Europa. É verdade, você não tá na Liga Europa, né? O Tottenham. Nossa, o campeonato tem que ganhar essa Liga Europa, hein? Tá, só tem o Chelsea. O resto Liga dos Campeões. Rennes, City. Peraí. Arsenal. Tá. Bayer Leverkusen. Tá. Bayern de Munique. Tá. Liverpool. Tá. City. Tá. Newcastle. Tá também. Real Madrid. Vai pra segunda fase. Tá. E o Rennes. Então, na fase final, o Arsenal pega o PSG. Bayern de Munique, Hertha Berlim, clássico aqui. PSV e Manchester United. Real Sociedad e Milan. Villarreal Inter, Nice e Schalke. Real Madrid Porto, Atlético de Madrid e Salzburg. Avançar até por jogos de amanhã na Champions. É Real Madrid, né, que vai jogar. Ah, Madrid eu tô mais na torcida, cara. Não dá pra cravar, não. E o outro jogo é o Bayern de Munique, né? Eu queria que o Bayern fosse eliminado. Só pra manter. Coitado, né, do Harry Kane. Só pra manter a mística do Harry Kane, né? Mas acho que o Bayern passa. Acho que o Bayern passa. E o Real Madrid eu vou torcer, mas o City é favorito. Mas o Real Madrid, se tem momento, se tem uma situação de Real Madrid, é essa de Liga dos Campeões. Essa é uma clássica situação de Real Madrid de Liga dos Campeões. Fala, Arthur, como é que você tá? E aí? Eita, o Garcia foi pro New York. Não sei qual que foi, se foi o Red Bull, se foi o RB Nova York ou se foi o City. Quero que passe Arsenal e o Rodrigo. Então, é o que eu falei, gostaria que passasse o Arsenal e aí passasse o Real, né? Exatamente, mas o Arsenal acho que é mais fácil, se não me engano, o Arsenal joga fora também, né? Então o Arsenal vai ter que ser muito forte. Agora o Real Madrid é aquele jogo de Real Madrid, né? Vai levar na manha, muita experiência, vamos ver como é que vai ser.
Nossa, Fabi perdeu a mão ali no Liverpool. Ah, deixa eu mostrar pro Rodrigo. Cara, o Chelsea indo bem, mas o City tá chegando de novo para brigar por mais um título. Que vão. Ah, você quer ver seu jogador aqui, Arthur? Vamos ver como é que tá seu jogador. Se não me engano, tava no sítio, não tava? Não. Ah, tá no Newcastle. Voando. A Inter de Milão quer você contratar. E o seu treinador tá na Juventus. Liderando o Itália não e tá na Champions. Copa da Itália ainda. Jogando tudo. Vamos lá. Desembolar. Só que tá embolando. Mas é vergonha. Ah, mas esse ano não vai brigar, né, mano? Acho que ele tem que esperar a próxima temporada. Precisa reforçar esse time aí. Pronto. Tem água aí, amor? Por favor. Depois pra gente na Premier League. Eu acho que já foi, ô Manuel. Eu acho que já foi. Acho que a real é que o City já ganhou isso aí, viu? Acho que
Se tinha naquele momento, agora acho que a partir de agora ele não perde mais, tá ligado? Muito difícil perder. Vamos ver como é que foram as participações do pessoal. Conference, tem alguém? Não sei. United, I can't, Liberty. You already are a coach of a team. You need to be without a job. And right now, you are doing a great job. You are up for the 16th place outside the relegation zone. Great job. Já assumiu, já tá mal. É, o United não tá fácil não, mano. Bom. Ah, foi New York City, New York Red Bulls. Nossa, aqui ficou com 90. Deixa eu ver o negócio. Conference League. Bom, aqui não tinha ninguém, eu acho, né? É. Ah, tem o Benfica, né? Benfica do Kevin. Na Liga Europa, Chelsea vai enfrentar a Estrela da Amadora. Tem Tottenham e Borussia Dortmund. Ó. E na Liga dos Campeões, eita, o PSG eliminou o Arsenal. Ganhou de 4-0, depois o Arsenal fez 3. O Bayern passou pelo Hertha Berlin, o Manchester United passou pelo PSV. O Milan eliminou a Real Sociedad. O Villarreal nos pênaltis eliminou a Inter de Milão. O Arsenal caiu então. O Nice eliminou o Schalke, o Real Madrid eliminou o Porto e o Atlético de Madrid eliminou o Salzburg. Agora a gente vai ter Bayern Munique City. Boa, já tem jogo pra gente ver. É, Nice, Bayer Leverkusen, Milan, Newcastle, Villarreal e Liverpool, Manchester United e Rennes, no net faltou um jogador, né? Real Madrid, Napoli, PSG, Juventus, Atlético de Madrid e Barça, eu confronto aqui. Então vamos lá, vamos até o dia 28 aqui já. Deixa eu pegar uma água para mim, pessoal. Só um minuto, já volto. Vamos lá. Pronto. Pera aí que vamos só pegar uma água lá e já vamos ver. Preparando aqui pra ver o jogo. Pera aí. Vamos lá.
Voltei. Kaique jogando bem na Juventus. Eu vi uma tava cotada no Nacional da Madeira, recusou. Ó. Ajudante de pedreiro jogando sub-20. Showball deitando. Rafael De Flecht tem que ser convocada. Danilo Rocha acabou com o jejum de gols. Isaac também voando, Jael também. Cauã, tu falou que Cauã não é provável, acho que vai ser convocado sim. Manoel Júnior jogando muito ainda. Juan também jogando bem. Falando que o Davi tá com dificuldades aqui no West Ham. Não tá fácil pra ele não. E falando que o Gary no gol pode ir pro Bayern de Munique. O Arthur interessa a Inter de Milão. Vamos lá então. Bora pro jogo. Tá aí tem a Isabela, o Ebert, o Thales, também o Jorge, o Bayern de Munique, enfrentando o City, Mister Liga dos Campeões, do Gabriel Cola, Isaac, Manuel, Cocado, Alisson. É o time a ser batido na Liga dos Campeões. O Vogel vai tentando a jogada ali. Tá o Isaac com ela. Tentando o Vogel. Tentando o Etimene. Boa bola. Batida. Eita, tá impedido ali. Vai ser anulado o gol porque o Alisson tá impedido. Anulado, primeiro gol. Já seria o gol do City. Abertura pro Gabriel Cola. Apelou. Toca no espaço. Jogando Lucas Conceição. Segurou, Ebert ganhou, Cocado, jogou de novo Lucas, cruzou. Isaac sobrou no Manuel e o gol. E o gol do Manchester City. Gabriel, 1-0. Ganhou ainda, fez uma boa defesa na cabeçada do Isaac. Mas é muito forte esse ataque. Manuel guardou. Isaac de novo. Que jogada! Pegou o goleirão. Alvarado e de Russo. Estão se entendendo na quadra? Cruzamento com a defesa. Atira de novo. Só dá City.
Levantamento, gol, Isabela empata o jogo. Tudo igual, 1-1. Fazer técnica para os dois. Eita. Isabela guardou. 1-1. Já que na trave. Perdeu o gol colocado, o artilheiro. Tá vendo pra expulsar? Eita, confusão. Confusão no jogo lá. Outro escanteio, foi assim que saiu o gol do Bayern, hein? Tá, levantamento. De novo aí, ó. Isabela de novo de cabeça. 17º gol dela. 17 gols pra Isabela. Olha aqui. Subiram 4 jogadores do City junto. Ninguém para o jogar da Isabela. Agora que não tem passo, a Isabela não deu. Thales. Cruzou Isabela de novo. Quase o hat-trick de cabeça. Final do primeiro tempo. 2-1 Bayern de Munique. Tentou o passe pro Cocado, desarmou a defesa. Vai ficar com ela o Almeida. Ih, recuou errado, Alisson é gol. E o gol do Manchester City, Alisson empata o jogo. Um erro na saída. Tinha recuperado a bola o Thiago. Só que o recuo foi muito ruim. E o Alisson guardou. Tudo igual, 2-2. Alisson cobriu aberto. Tirou a defesa. Quase ela sobrou. A bola cola também tentou cruzar. Tirou a defesa. Se segue na pressão. Isaac deu passe, intercepta a equipe do Bayern de Munique. Rodrigues faz jogada com a Isabela. O Ciala girou. Ebert com o Parrenho. Tabelou, boa jogada, cruzamento. Isabela é o terceiro. E o gol, mais um. Isabela Duarte, hat-trick para ela. E hat-trick de cabeça, hein? 3 gols de cabeça. Isabela com tranquilidade. 3-2. Bola na área, cortou a defesa. Jogou no Cocado. Thales recuperou. Levantamento para Isabela. Cortou a defesa. Volta no Musiala. Alisson também vem voltar para recuperar. Manuel. E aí vem o ataque forte do City. Rolou. Manuel é gol. E o gol do Manchester City. Três a três. Não deu pro goleiro Logan. Zicou. Só gol no escrito, hein? 3-3 o jogo. Isaac bateu, ela foi pra fora. O
Rodrigues tenta sair jogando de novo o time do Bayern de Munique. Isaac recua, a bola voltou no zagueirão Thiago Almeida. Passa no meio, intercepta a defesa. Agora ainda para o Rodrigues. Driblou. Maximovic cruzou. Isabella. Já está impedido. Script favorecendo. Abertura para o Isaac. Vai no fundo. Cruzou. Boa bola. Cabeçada na trave. Cocado fez o gol. E agora vai ver se estava. Eu acho que estava em posição legal, viu? Não me engano que o jogador ali que dava condição para ele. Valeu o gol. E o gol do City. Olha lá, tava atrás. Tava atrás de mão, gente. O artilheiro tá voltando dele. Vitor Cocado. Badminton tenta reagir. Cruzamento contra a defesa. De novo Thales e o gol. E o gol do Bayern de Munique. Thales empata novamente 4-4. A gente vai rever aí o passe pro Thales, condição legal, ele foi na individual, empatou o jogo 4-4. E aí, acabou o jogo, final do jogo 4-4. Grande jogo. Zé da Manga fez gol aqui, mas o Bayern de Munique tomou a chacoalhada do Nice aqui. Ai, eita nós. Bateu um negócio aqui. Tá em casa. Acabou o primeiro tempo, primeiro quarto. Depois eu vou ver o jogo. Zion bloqueou o LeBron. Vamos lá então pro jogo de volta. Colou no placar. Ah, então. Vou esperar depois pra ver. Mandou. Então, o Edu mandou, o Manuel. O problema é que eu não consigo aceitar ele porque falou que ele já estourou o número de ligas que ele pode participar. Eu até tentei aceitar ele hoje. Deixa eu ver se consigo de novo, ó. Só que eu não consigo, porque ele já tá em uma. Aí ou ele tem que virar o VIP lá. Ó, o solicitante atingiu um limite de ligas clássicas. Será que somos nós? Não, solicitante. Solicitante é ele. Então, tentei aceitar. Exatamente isso agora.
Se já tiver em uma, só pode estar em uma, entendeu? Se não me engano, sem ser o Cartola Pro lá para participar de mais de uma. Tá, de novo, vou tentar. Cartola. Ó, ainda tá bloqueando aqui. Aí não consigo aceitar. Digo, Bob tá suspenso. Tenta, o Newcastle quer tentar manter o Arthur. O Pablo também do bem pelo Newcastle. Eduardo foi bem no derby. Alan Sanz jogando lá no Real Sociedad. Paul Garcia estreou pelo New York Red Bulls. É. Nossa, pessoal, queria que o Manoel vencesse a Premier League. É, não tá fácil ali não. É, então, não consigo aceitar. Porque se eu clico em aceitar, aparece lá falando que ele já estourou o limite de ligas. Vamos lá para a volta. O jogo foi 4x4. Alisson, Isaac, Manoel Júnior, Cocado, Gabriel Cola, é Manchester City. Melhor centenário? Ixi, não sei, mano. Boa pergunta. Isabela, Thales, Ebert. O Jorge também, além do treinador também. É o Bayern de Munique que recuperou seu prestígio. Mas agora tem um jogo difícil contra o City. Lá no estádio, cruzamento para Isabela que fez três gols de cabeça na partida passada. Tentou fazer mais um agora. Tentou o passe, Ebert roubou. Lá veio, vai cruzamento. Isabela pega o Seymour, defesaça. Salvou. Se salva o City. O Bayern Munique pra cima, Ebert. Cruzamento é bom de novo, a cabeçada. Na segunda trave, passa pro todo mundo lá pra fora. Segue 0x0. Ixi, acho que o Bayer Leverkusen vai rodar, viu? O Zé da Manga machucou com 1 minuto e já tomaram um gol. Sem pressa aí pro cruzamento. Isaac, Cocado, rolou no Alisson, vai bater, gol! E o gol do Manchester City, Alisson Silva, mais um pra ele. Decisivo demais na Liga dos Campeões. A zero City. E acabou o primeiro tempo. Segundo tempo, Isaac bateu pra fora. Tentando botar
Vamos ampliar a vantagem o Manchester City. Beijão no fundo. Pegou o Lofgren. Passe pro Thiago, bola trabalhada. Marco jogou no Musiala, Ebert. Thales. Tentou o passe, cruzamento é bom pra Isabela! Mais um de cabeça. 19º gol dela na temporada, é o quarto gol só nesse confronto. Os 5 gols do Bayern de Munique, ela fez 4. Lebron é embaçado. Lebron pra infiltração na defesa, acho que. Eu acho que o único cara que é assim, os únicos caras nivelados é o Jordan, claro. E o Allen Iverson, que eu me lembro assim. Você é que o Lebron é bom, né? No cruzamento cortou a defesa. Ele é bom em tudo. Literalmente tudo que o jogador de basquete pode fazer, ele é bom. Não é que ele é mal, mas ele é bom. Ele é muito bom. Ele é alto nível, né? Passo no meio, passou. Ficou com o Lofgren. Está jogando ali com o Thiago Almeida. Eles já tomaram gol nessa saída errada no, na tempo, no jogo passado. De novo. Latuchan. Faz o gol. E o Manchester faz o segundo. Tá classificando por enquanto. Dois a um. Isaac levantou, cortou a defesa. Gabriel pro Isaac de novo, Isaac! Mais um, é o terceiro do Manchester. Faz 3 a 1. Vai dando um passo gigantesco para as quartas de final da Liga dos Campeões. Que passe o Gabriel, hein? A um. Kadar voltou, tentou o passe. É, a gente tá indo bem, tá difícil, dá tem jogo ainda, né? Massa, jogou. Gabriel. Vem a bola. O Gabriel cola de novo. Manuel. Rompido, linda jogada, a torcida aplaude. Acabou perdendo. Recupera novamente o City. Isaac. Na referência, Manuel. Agora sim, cravou. A classificação. Manuel Júnior. É o quarto gol. 4 a 1 City. City rumo às quartas de final da Liga dos Campeões. Não deu. O goleiro Lofgren. Cara, teve só um gol nessa. Foram 8 com mais 1, foram 13. 13 gols nesse confronto. Um só que não foi inscrito. O resto, todos os gols foram inscritos. Passe pro Alisson, descolou boa bola pro Latuchan. Foi no fundo, girou, rolou, Leifert, só ficou, agora aumentou para 2. É o quinto gol do City, Leifert. 5 pro City, 1 pro Bayern de Munique. City já, podemos cravar, né? Classificadíssimo para as quartas de finais. Isabela sai jogando, o Bayern de Munique ainda tenta descontar, desarmado. Passe
Passe de Manuel. Samara bateu, pegou o Lofgren. É, já era, né? Já era pro Bayern de Munique. Eu acho que o Bayer Leverkusen também caiu, viu? Parreio tentou uma, duas e o gol. Maximovic, terceiro gol que não foi inscrito. De 15 gols, só um quinto não foi marcado por inscritos nesse jogo hoje. Esse confronto, né, como um todo. É, talvez fosse jogo único, né? Na final, talvez o Bayern tivesse chance. Mas é, e de volta, ainda aguardou o Ebert mais um. Pra descontar 5x3. Precisa de dois gols ainda o Bayern em o quê? 4 minutos. Precisa fazer dois gols em 4 minutos pra levar a prorrogação. E aí acabou. Final do jogo. O Bayern de Munique avança. Ixi, a Juventus também ficou no meio do caminho. O Bayern Leverkusen também caiu. É. Quantos dos assistentes, talvez? É, o campeonato tem dois do City, no atual campeão, mas tem o Liverpool que foi também campeão. Na verdade, nos últimos 4 anos só dá Liverpool ou City. É. Melhor atleta é Lebrão, Lebrão, mano. Lebrão. Os ingleses dominaram a Europa? Sim, aqui dominaram pesado. Chegando, deixa eu avançar para a próxima parte. Deixa eu pegar um negócio para comer, um doce. É, PSG sem Champions. Nenhuma chance, PSG nunca contratou inscrito direito, né? Pera aí que eu já volto, calma aí. Então, o City nunca contratou um jogador. O City nunca contratou um jogador, jogadores inscritos para o seu time, né? É no dia 30 de março que tem o Next Gen, né? Davi vai renovar com o Manchester United.
Vamos ver como é que ficaram os confrontos aqui. Cadê o Ashen? O Davi passou pelo Genk. Quarta de final. Que mais você sai, PSG? Aqui também o Benfica, aqui também tem técnico. O Ashen aqui é o do Davi. E é isso aí, são times com na Liga Europa, na Conference, né? Que hoje passou. Ah, pelo céu da Amadora. Teve escritor jogando sendo técnico aqui. Tottenham eliminou o Borussia Dortmund. Leipzig passou. Chelsea pega o Groningen. Vai ter Fiorentina em Roma. Na Champions, se terminou o Bayern, que caiu pro Nice. Newcastle passou pelo Milan. O Liverpool, nossa, o Fabinho vai rodar mesmo. O Fabinho vai ser demitido. Perdeu pro Villarreal, eliminar pro Villarreal. Rennes eliminou o Manchester United. Real Madrid caiu pro Napoli. PSG passou pelo Juventus. E o Barça passou pelo Atlético de Madrid. Quarta final temos City, Nice, Newcastle, Villarreal, Rennes e Napoli, PSG e Barça. É. Também vai rodar. É, a Fabi. Fabi foi eliminado. O único que sobrou foi a Champions. Tá mal, a não ser agora que ela deu uma reviravolta no campeonato inglês. E termina numa posição digna. Boa. Liverpool foi campeão, acho que ali, da Copa da Liga Inglesa, que garantiu vaga na Conference. Vai precisar melhorar o Liverpool. 8 pontos ali do City já na reta final. Precisa ir pra coisa. Pera aí que ele morreu. Vamos, Lebrão! Deixa eu botar pra ver, vai. Vou botar aqui na Amazon, vou ver. Prime Video. Eu ia ver só depois, mas já que o Laker já tá dando um couro. Ai, mano. Esqueci a droga da conta. Nossa. Pode ser, mano, pode ser.
Deve estar brigando embaixo, está no meio. Droga, maldita senha da Amazon, mano. Eu não sei. Mercado brasileiro aquecido. Tá aquecido. Agora é a época, né? O pessoal se transfere pra outros times e tal. Sabe o que pode ser a senha da Amazon aqui, mano? Tô tentando entrar no Prime aqui pra poder ver o jogo. Eu esqueci, você lembra? Toque. Oi? Gol do Flu? Dali. Contra quem? Obrigado. Flu quem? Kai Kruka, melhor jogador do Kobe. Mano, não sei isso aqui mais. Ajudante tava jogando sub-20. Pera aí, a gente vai parar no dia primeiro aqui. No dia primeiro a gente vai ver pra saber o Next Gen. Aí eu já vejo também, tá? Ah, é, pode ser. Cara, não consigo achar droga da senha. Vamos ver. O ajudante aqui. Deu uma melhorada, mas ainda não jogou não. Monster. Oitavo. Mas tá longe aqui de brigar por alguma coisa. Aqui. Next Gen. Aí, ó, o Manuel ganhou. Manoel é o melhor jogador até 19 anos do jogo. Rafa RJ é o quarto. Liberty, the eighth best under 19 player in the world. João Henrique é o 16º. É a nova geração, né? Christian Max. Ele tá onde, ó? Nossa, ele foi pro Portsmouth mesmo. É o 33º. John Carlos é o 40º. E é isso, da hora. Já subiu 12. Dali.
Quais gols você tem? Vamos ver. Qual time tá mal mesmo? Mônaco, né? Take 7. Aí que segue andário. Até o dia 14. Ai! Vacilando, mano. Tô esquecendo a Copa da Ásia, mano. Só sobrou o Al Hilal. Ó, teve Al Nassr contra o Al Hilal. Ian tava jogando aqui. Do outro lado, o que aqui? E o Al Ittihad foi eliminado pelo Shabab do Everton. O Everton foi eliminado. Ok, Liberty. Não, não tem a Liga da Arábia, eu não botei. Quando a gente começou a série, não botei. Não, não tinha começado o hype ainda da Arábia. O hype começou esse ano, né? That is your team, Liberty. Ok? Só adicionar. Não dá porque não é da original. A Liga Árabe tá fora da original. Já tentei, ó. Oi. Calma aí. Não tem também. Só dá pra adicionar as ligas originais. Não dá pra adicionar a liga. É feita pelo pessoal. Entendeu? Na Liv? No, Liberty, I can't take you out of the team. Não, é que na época quando a gente começou ainda não tava no hype da Arábia, né? O hype da Arábia começou depois. Depois a gente começou essa série. Porque a gente começou essa série no FM 23. Na época do lançamento do 23. Então a gente já tá no 20, na época do lançamento do 24. Então a gente começou em 2022, só que perto da época da Copa. Ou foi pós-Copa, alguma coisa assim. É, e o City vai levar mais um campeonato inglês.
Imbatível City. Faz bastante tempo que a gente começou isso aqui, cara. Agora a gente tem que ficar sem a asa. O hype da asa não existia nessa época. Tanto é que o pessoal só começou a ir pra Arábia nesse save agora, quando mudou pro 24. Quando a gente saiu do 23, foi pro 24. Oh. O Chelsea tá na briga ainda, hein? Com o City. Tem um jogo a menos, tem 4 pontos atrás, mas se vencer o jogo que ele tem a menos, ele fica um ponto só atrás. Chelsea dá sonho aí com o título. Focado mais um ano no City. Ele não vai em lugar nenhum. City faz bem renovar por mais um ano com ele. Bom, enquanto isso vai avançando, eu não vou com City. Não sei, deixa eu ver. Ó, Chelsea passou o City. Eu não vou por mais um ano também. Segue no City mais um ano. Vamos lá. Vamos ver como é que foram as campanhas aqui. Conference. O Benfica passou, o West Ham passou, o Sport ficou. Então,
Podemos ter Benfica e o West Ham final aqui, viu? Na Liga Europa, Chelsea também passou. A Roma caiu, olha, a Roma caiu. Pra Fiorentina, o Tottenham também passou. Chelsea, Fiorentina, Olympique Lyonnais e Tottenham. E na Liga dos Campeões, o City eliminou o Nice, Newcastle eliminou o Villarreal, Rennes eliminou o Napoli e o Barcelona eliminou o PSG. Então a gente vai ter uma semifinal que a gente vai ver, que é Manchester City e Newcastle. São as finais, as semifinais. Cara, o Rennes vai, pode chegar de novo à final, cara. É o atual vice-campeão. Pode dar a mesma final do ano passado, hein? Pode dar a mesma final do ano passado. É, eu tô tentando estar firme e forte também. City voando baixo. Como sempre. City é complicado. Alguém para. Difícil, mano. Acho que o Everton é o treinador agora, né? O Everton é o treinador agora. Os seus principais jogadores ainda estão jogando ainda, né? Tem um quarteto ofensivo muito forte, né? É o Cocado, o Manuel, o Alisson. Ah, tem mais um que eu lembro quem é. É. Ó, o Chelsea é o líder do campeonato, hein? Nossa, a Fabi tá na briga ali ainda, tá? Um ponto só, tá uma vitória só ali de pular pra terceiro. Pode ainda, a Fabi ainda pode salvar o cargo ainda. E o City quer a tríplice coroa de novo, hein? Tá tentando mais uma tríplice coroa. Eu não sei se conseguiu aqui na nossa série. Não teve, não sei se teve algum ano que conseguiu tríplice coroa. Vamos até ver isso, se o City conquistou alguma tríplice coroa. Pelo que eu tenho visto aqui, não tem sido isso não. Chegando à primeira semifinal entre City e Newcastle. Newcastle apostando tudo nessa Champions, hein? Tá literalmente apostando tudo. Se o Newcastle não conseguir ser campeão, não vai jogar nenhuma competição europeia. Talvez pegue algum campeonato. Conquistou uma. Então, daqui a pouco a gente vai conferir isso aí. Eu não lembro. A gente vê pela lista de títulos da Copa da Inglaterra. E a gente tenta cruzar com. É mais fácil cruzar os títulos da Champions. Né? Chegando ali, a gente dá uma olhada. É, o City é forte. Vai para um Last Dance ainda. Vai ter mais uma tentativa de conquistar mais títulos ano que vem de novo. Ó, 34 jogos jogados. O Liverpool voltou para terceiro. E o Chelsea pulou para primeiro. Tem 2 pontos à frente. Faltam 4 rodadas para acabar o campeonato inglês.
Só que, não, tanto o Chelsea quanto o City tem compromissos no meio da semana, né? Compromissos de Liga dos Campeões e Liga Europa. Vamos ver como é que vai ser isso daí, para impactar na busca pelo título. Vamos ver. Bayern ganhou a Bundesliga. Um monte de time ganhou aqui. Vamos ver o último ano no campeonato inglês. O último ano foi 2030, 35 e 36. 35 e 36 o City ganhou. Vamos ver a FA Cup. Não, 35 e 36 não ganhou a FA Cup. Então, vamos descer mais um pouco aqui. 30 a 31. 30 a 31 não ganhou o campeonato. 28 e 29. 28 e 29 ganhou aqui. Mas 28 e 29 não ganhou a Copa da Inglaterra. Depois só sobrou o primeiro ano, né? 22 e 23. Ganhou o campeonato inglês. Não, então não tem não. Nenhum time tem tríplice coroa nisso aqui. Talvez o Bayern de 31 e 32. Não, 31 e 32 o Bayern não ganhou. O Liverpool. Vamos ver o Liverpool. Pararam. Bahia. Ô, droga, Bahia falou, não é. Liverpool 36-37 ganhou. Vamos ver. Ganhou os dois. Também não, ganhou o Arsenal. E esse ano já não vai ser de novo, né? É, mano. Não tem como, cara. Só se o Real Madrid 33-34. Vamos ver. Não, ganhou Barcelona no campeonato. Não teve, gente. Chelsea em algum ano? Chelsea ganhou o campeonato inglês? Chelsea ganhou só atrás. Só nos anos, só na década de 30, não foi. Não teve. Não teve. Ninguém ganhou tríplice coroa mesmo. E não vai ser esse ano ainda. Não teve tríplice coroa, não. Dá pra você ver o campeonato da Ásia, né, mano? Pra você ver a final, se vai ter os times inscritos aqui. Bem que a gente não vê a final, né? Vamos lá. City Newcastle. Deixa eu só ver lá na. Não. A Bilal. Ah, tá. O Bilal eliminou o Al-Nassr e tá na final. Beleza. Vamos lá, então. O City aí com Cocado, Manoel Júnior, Isaac, Alisson, Gabriel Cola. Ainda tem o Cadu no banco. Esse é o City. O Newcastle do Josias, do Arthur, do
Vitor Lorenzo também. E tem o treinador também. Jogando tudo que pode o Newcastle. É tudo ou tudo aqui na Liga dos Campeões contra o City, que busca o bicampeonato da Liga dos Campeões. Troquinho de passes ali. Coquinado jogou. Lucas Conceição jogou no Gabriel Cola. Boa bola, condição legal. Coquinado cruzou. É gol! E o gol do City. Alisson, sem se esforçar muito, abre o placar. Recebeu a bola fácil do Coquinado. Na boa trama de passes. O Alisson empurrou para o fundo da rede. Tá aberto o placar, 1-0 Manchester City. Um a zero. Por enquanto, não muda nada aqui o campeonato. A partida não tem mais lance. Teve só aquela chegada do Manchester City por enquanto. Vogel. Desarmado, pode rolar contra-ataque, não vai rolar porque o Vogel ganhou. Isaac, o gol do Manchester City, mais um. 14º gol do Isaac. 2 a 0 contra o Newcastle. É. 2 a 0. É. Segura o City. Checa jogou. Boa bola. Celé cruzou. Hunt tentou bater. Arthur no rebote diminui. 2-1 no final do primeiro tempo. Arthur Santos. 2-1. Falta pro Isaac. Bateu na trave, vai para fora. Tiro de meta. E acaba a primeira etapa. 2-1 pro City. Vantagem por enquanto mínima pro jogo de volta. Harvey vai jogar na área. Victor Lorenzo de cabeça, o Semi pegou bem. Escanteio novamente. Outra cobrança vem dele, vem do Harvey. Cobrou, é gol! E o gol do Newcastle Hunt. Hunt empata o jogo. Tudo igual. 2-2. Cadê que o nosso Kevin? Tá tudo igual agora. E agora, hein? O City, o Newcastle foi buscar implante rádio. O 2-2, só que aí vem pro capitão Isaac, driblou, abriu, Manuel. Manuel, o gol! 18º dele. Manuel pro City. O ataque do City resolve. Manuel. 3-2. Ó, 3-2 pro Manchester City. Volta a ficar na frente. Jogo difícil. Newcastle, repito, né? Jogando tudo, toda a temporada nessa campanha de Liga dos Campeões. Porque a tendência na temporada que vem não ficar. Aliás, é o time do Talisson, né? Como treinador. Vem pegar aqui na competição europeia. Tá aí o Leandro Semen está jogando. Passe. Troca de passe errada. Mac Anthony. Veio o cruzamento para Arthur na trave.
Na trave, impressionante. Newcastle vai pra cima. Só que, cara, Newcastle tá dando um suadouro aí no City. Tá jogando aí o time. É time Mendy, jogando Vogel. Pelo passe. Cortou, mas ainda fica. Vogel errou o passe. Bola volta no William. Na referência pro Hunt. Petrelli no William. No Hunt. Hunt girou. Trabalhou bonito. A bola chega no Mac Anthony. Tá nos dois lados do campo, Mac Anthony. Tabelou. Caiu. Eita, o Harvey. Aqui na chegada do Leifert. E em cima do Harvey. Polêmica. E pênalti marcado. Pênalti agora é a chance pro Newcastle empatar. Hunt. Ele bate, ele guarda e o gol. Segundo gol, cara. O cara fez dois gols nesse jogo. Os dois primeiros gols dele na temporada. Hunt, o herói improvável. 3x3. É, história da Champions. O Hunt não tinha nenhum gol no campeonato. Fez dois hoje. Na semifinal da Champions. É, e assim a gente vai pro jogo de volta. Olá. É, Kevin quer saber do treinador. Você tá no Benfica. Ah, você tá na Liga Europa, viu? O Kevin está jogando Liga Europa. Cê, desculpa, na Conference, tá na semifinal da Conference. Benfica tá, deve ganhar o Campeonato Português. Que campanha, Estoril Praia, viu? Tá na final da Taça de Portugal. E vai fazer a semifinal contra o Stuttgart pela Conference. Tá indo bem demais. É, indo bem demais. Chegar na final a gente vai ver o jogo, viu? É, o treinador tá voando. Vamos ver como é que vai ser essa volta. Newcastle do Talisson jogando tudo ou nada para ir para a final inédita. Acho que é a final inédita da Liga dos Campeões. Aliás, a semifinal acho que já é inédita pro Newcastle aqui nesse save. Se eu não tô enganado, viu? Pode ser que seja enganado também. Então, para o jogo de volta, 1º de maio é o confronto. Ó, o Alverca subiu. Quem é o treinador do Alverca? O Alverca subiu da segunda divisão de Portugal. Eita, parece que na Inglaterra. Ó, o Chelsea tá com uma mão na taça, hein? Ó, o Mano Vitor, cara. Finalmente eu vou poder comemorar mais um título, talvez. Bom. Cauã, tá, Mano Vitor renovou com o Chelsea também, depois desse esplendor aí, né? Sobrando muito. O Alverca foi promovido. Alverca, treinado pelo Daniel Mourinho. Kaique no caso do bem na Juventus. Gary no gol jogando bem pelo Liverpool. Felipe Matador suspenso lá.
Rafael Deflé jogando muito. Manuel, candidato a ganhar o prêmio jogador do ano da Champions. Eita, o Harry Potter se machucou 3 semanas fora. Showball jogando bem. Victor Dalton fora também. Negri jogando muito. Vamos lá então. Pra grande semifinal, jogo de volta. Podemos ter um finalista inédito aqui na Liga dos Campeões, Newcastle. Vamos ver. É, Newcastle não foi pra final ainda não, cara. Sério mesmo. Newcastle tem a chance aí. O Tarisson, o Josias, o Arthur, o Vitor Lorenzo, o Tarisson tem a chance de fazer história pelo Newcastle, mas vai ter que passar pelo atual campeão, pelo Gabriel Cole, Isaac, Manoel Júnior, Vitor Cocado, o Alisson. Ainda tem o Cadu também no banco. Vamos ver. Vai precisar de. O jogo é muito tenso. E aí, o Albanos com ela. Passa no meio, cortou o Leifert, lá veio aonde é mais forte no City. Nessa jogada rápida. Isaac. Rolou o Leifert, desviou, é gol! E o gol do Manchester City. Leifert. Pode estar levando o City para a final. O City pode estar indo para a final da Liga dos Campeões. Pode ir pela para a segunda final seguida aqui, tentando buscar o bicampeonato. E o tempo vai passando. Agora o tempo é inimigo do Newcastle. Bola pro Albanos. Rolou no meio. William jogou na área. Passou Arthur e o gol! E o gol! É o gol de empate! Tá tudo igual. Tá lá. Um a um. Esse placar está indo para a prorrogação. Harvey levantou. Cabeça, é gol. É gol. Eu acho que valeu porque tinha o Samari e o Semen. Entre a bola ali de fundo, no momento da finalização, pode ter sido a virada do Newcastle. Valeu! E o gol é do Newcastle, valeu sim. Valeu sim. Arthur de novo, ele brilha. Brilha a estrela do Arthur. Dois gols para ele. E agora, quem tá indo para a final é o Newcastle, hein? Eita, nós. Olha só a mudança. Agora quem tem que vir para cima é o City. Vogel tentou, Hunt roubou. Contra-ataque. Hunt. Caçador. Tocou ali no William. Bola chegando no capitão Vitor Lorenzo. Boa bola no Hunt. Hunt abriu nos Celis. Tem que ir na tabela. Isaac voltou ali para recuperar. Ela fica louca. Sempre tentou ligação no meio, cortou a defesa. Arthur jogou com Albanos. Hunt. Arthur pra fora no hat-trick dele. Uma grande chance de botar o Newcastle a um passo da final. Perdeu o gol. Arthur, gol incrível. Ele perde.
Harvey girou, bateu. Defende o goleirão sem meia, escanteio. O Kerson não tira o pé do acelerador. A torcida tá vibrante no estádio. Cruzamento, corta a defesa. Ela chega no Harvey novamente, reclama de impedimento. E o bandeirinha atende aí a reclamação do pessoal do City. Tempo vai passando, o tempo é muito inimigo. O City muda, tenta ficar mais ofensivo com o Massi, mas o Josias volta para ajudar. Bola de novo no Josias. Jogou no Vitor Lorenzo. Arthur no Harvey. No Arthur de volta, a tabela funciona. McAntony! Tem que ver só se valeu. Porque se valeu. E valeu. E o Newcastle está a um passo de chegar à sua primeira final de Liga dos Campeões da sua história. McAntony. É o terceiro gol do Newcastle. Olha, o Coisa está impedido. Ainda bem que o McAntony foi nela. O Josias está impedido. Josias Arruda, Arthur Santos, Vitor Lorenzo. O Thalisson, treinador. O Newcastle vai chegando a tão sonhada final de Liga dos Campeões. E acabou! E acabou! O Newcastle está na final! Chega a grande final com uma atuação lendária do Arthur, com dois gols e uma assistência. Foi uma atuação lendária do Arthur para chegar à grande final, cara, da Liga dos Campeões. Newcastle United, finalmente, depois do quê, né? Considerar que essa parceria de sucesso aí, né, no Newcastle, o pessoal da grana começou a 2022, né? Então, são 18 anos, né? 18º ano da parceria. O Newcastle investindo, botando dinheiro. Finalmente retorna o investimento. O time chega à final da Liga dos Campeões. Momento histórico aqui na nossa série. A história sendo escrita. Daqui a pouco a gente vai saber contra quem vai jogar, né? Se vai ser talvez o Rennes pela segunda vez, seria a segunda vez seguida do Rennes na final. Ou se vai ser o Barcelona, se não me engano, né? Bom, vamos começar vendo as finais por campeonato, né? Primeira Conference League. Benfica caiu. Nossa, o Benfica caiu pro Stuttgart. Ixi, o Kevin não vai estar na final. E o West Ham vai estar. Então temos a final West Ham do Davi. Davi vai jogar a final contra o Stuttgart. Esse é o primeiro jogo da final. Ele em busca do título West Ham, que já foi, se não me engano, campeão. Não, foi a São Vila. Na Liga Europa, o Chelsea confirma o favoritismo. Vence, assim como o Tottenham. E os dois farão a final na Liga dos Campeões da UEFA. Na Liga Europa, perdão. E na Champions League, o Rennes volta. O atual vice-campeão voltou. Vai em busca, talvez, cara, vamos ter um campeão inédito de Liga dos Campeões. O Rennes, o time construído dentro da série. Esse time ficou forte dentro da própria série. Vai enfrentar o time que tem o artilheiro e o vice-artilheiro do campeonato, né? E também o time que ficou forte um ano antes dessa série começar, né? Newcastle. Uau! O Rennes eliminou o Barcelona e vai para a grande final, então. Que da hora. Então, pessoal, como tem... Cara, vai ser, as finais vão ser muito boas, cara. As três finais aí tem treinadores aí buscando títulos. Eu acho que, ó, nós temos possibilidade de título inédito pro Thalisson como técnico, Liga dos Campeões. Pro... O que é que tem no Rennes?
Pra Mister. A Mister já ganhou. A Mister já ganhou o Champions. Então, ela já ganhou com o Liverpool. Os dois podem ganhar. Chelsea pode ganhar a Liga Europa. E o Davi também sonhando aí com o título neto. Fala, Thalisson, como é que você tá? E aí? Tá vendo que usando o roteador? Você viu? Você viu quem vai ser a final da Liga dos Campeões? Aqui, ó, a final da Liga dos Campeões, ó. Newcastle contra o Rennes. Passou? Não. O Kevin caiu na semi aqui, ó. Caiu pro Stuttgart. Ficou na semifinal. Ah, Tarso tem uma condição seríssima, né? Tentando se recuperar. Jogando no Albacete. Victor Dalton, 3 semanas. Harry Potter também se recuperando. Messias pode ir pro próprio Newcastle. Vamos ficar de olho nisso, né? O Hermes Gamarra pode ir pro Torio Praia, que fez uma ótima campanha. A Cafara de Flash, o Newcastle, que é todo mundo agora, né? O Vitor Santos foi votado para ser negociado. O Everton pode ir ou pro Chelsea ou pro City. Ficar de olho, não acho que ele saia, não. Ricardo Salomão pediu para sair do Fluminense. Temos o Nottingham Forest, olho nele. O RJ machucou. Tá entrando nos jogos. O Edu Ferrari foi colocado também à venda pela Lazio. Gary no gol. Bayern de Munique é o Gary no gol. Davi tá insatisfeito porque parece que não renovaram o contrato dele. Prometeram que renovar e não renovaram. É, então, Thalisson, seu treinador vai jogar a final. O Newcastle do Thalisson. E o Daniel Gaspar pediu pra fazer o Morenense. Gustavo lá no Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain não vai pra lugar nenhum, né? E o contrato dele tá vencendo. Tem o Manchester United, Juventus, Al Nassr, no Bayern de Munique, todo mundo de olho no Gustavo. Salve Pietro. O Luxemburgo Júnior também aí pra ser negociado, assim como o Danilo Rocha interessa ao Chelsea há um bom tempo já. Vitor Somman interessa ao Manchester United. O Kelvin interessa ao Paris Saint-Germain. E o Pedro Júnior interessa a ninguém que tá machucado. 3 a 7 dias. Então, é isso aí, Thales. Só o seu time, mano. Thales, um treinador, levou o Newcastle à final da Champions, cara. Então, no próximo episódio, a gente vai ver essa final. A gente vai ver as finais de campeonatos europeus, né? Final da Champions, final da Liga Europa e final da Conference. E vamos seguir com a roleta. E aí a gente tem a Euro e a Copa América rolando também. Tá bom? Então, muito obrigado. Se quer deixar o like, tá, pessoal? Deixa o like aí, se inscreve no canal. Confere se tá inscrito. Se inscreve no canal, ativa o sininho. E vamos embora junto pra mais emoções aí. Amanhã não tem episódio, né? Acho que nem vídeo vai ter porque eu não tenho vídeo para lançar. Mas eu vou gravar e eu espero vocês, tá bom? Tamo junto, abraço e até a próxima. Tchau, tchau.